Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Bruno. Tamo aí, depois de ter dado aí uns graus lá, tamo entrando aí na cidade aí, né? Dá um rolê na cidade. Olha meu cunhadinho tá atrás aqui, ó. Cegado na garagem, ele tá ajudando eu a fazer o vídeo lá. Vamos entrar ali no centro. Galera, semana passada eu fiquei sem vídeo, mano. Não deu pra me fazer o vídeo. Tava com as coisas pra fazer, não deu nem pra me andar de moto. Essa semana eu tô fazendo uns vidinhos pra recompensar da semana passada, né? Só que não tem nenhum evento pra nós ir. Então, nós tá andando aqui dentro da Resende mesmo. Tem gente que dá uns graus pro meu cunhado na garupa, porque tem medo. Ele falou que ia cair da moto se eu fizer isso. Vai dar uns puxão, pode. Ele gruda no mim igual um carrapatinho. Galera que tá cedo. Galera, sai tudo aí pra dar umas olhadas. Rolezinho de domingo, mano, vender um cachorro na rua. O dono até de tarde, só não é que acorda cedo aí na bagaceira. Acordei cedo que eu tava pensando em fazer o vídeo aí, né? Falando aí do canal e do nome do canal. Aí, né, acordou cedo. Tem que dar alguns comentários lá do nome do canal, galera. Eu vi até tudo, então eu segurei. Aí, mano, não tem nada na rua. Não tem ninguém na rua. Eu vou dar um rolê sossegado. Tá bacuzona aí. É meio embaçado por causa do barulho, né? Você vê as ondas, é barulho. Rolezinho aqui na cidade mesmo. Dando um barulho aqui, né? Ixi.
bateu. Ih, mano, olha o guincho. Mano, aqui guincho é sinal de polícia. Mano, que ainda pode dar os carros, mano, buraqueiro. Vamos dar um retorno aqui. Não acelera não, que eu vou tirar o Onde você vai? Vamos voltar aqui, ó. Hã? Vai voltar aqui. Ah, você tá doido de empinar com você? Você cai, mano? Cai. Vai estar andando na toa, meu. Você pode gastar gasolina. É, não tô. Vou gastar gasóleo. Mano, esse freio de trás meu não tá muito certo ainda. Ele fica... Você tá gravando? Tô gravando, hein? Hã? Tô, ué. Não nervoso, você tá tanto. Desgraçado. Tá vendo? Tô, ué. Tô gravando, mas não. Cunhado duvidando que eu tô gravando. É, acordando aí o povo aí que tá dormindo até tarde, né, mano? É isso aí, né? Vamos rolê. Olha, mano, meu freio de trás ele tá... não tá dando freio. Não sei se esquenta, mano. Acho que é parte de óleo, né? Tem que dar uma olhada no óleo lá de trás. Oh. Dá uma olhada no óleo, ó. Ai, não tem freio traseiro não. Tem que dar verificada no olhinho lá do freio traseiro, porque tá dando umas falhadas. Virar aqui. Mano, é só nós na rua. De vez em quando topa com um carro, não tem ninguém.
cara pedindo pra nós tirar de giro. Tem como nós mandar da delegacia? Do lado da delegacia, como é que eu vou acelerar a moto ali? Tadinho. Dedé é bonzinho, rapaz. Hã? Dedé é bonzinho. Nossa, tô na mão. Ô, tanto que eu segurei aqui, meu. Tô na mão. Tá gravando porra nenhuma. Tô gravando. Tá mesmo? Tô. Desgramado. Nossa, que dúvida é Eu essa? tava gastando gasolina. Confia em mim, carinho. Tô gravando, né? Farolzinho, vamos ajudar nós. Abriu de cima e abriu de baixo. Foi de cima e de lado. Isso aqui não dá nada. Farol no hábito. Abriu. Sabe, subiu o Alexandre ali, o Israel lá? Ah. Na rua, vai passando balão para. Passou? É as fotos. Que ainda ele acelerava os broquetes que eu falava o negócio. Aí, mano, aqui é buraco. Só consegue ser asfalto. Perdeu a aliança dela. Bruno, Oi? perdeu mesmo? Perdeu o quê? A aliança daqui? Perdeu? Não tô entendendo nada. Perdeu? Não. Ah, vamos descer aqui. É, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Cadê o cachorro na rua pra nós brincar? Não tô nem com a moto, mano. Então eu vou ficando por aqui. Deixa seu like aí, compartilha o vídeo aí pra ajudar. Valeu, galerinha. Fui.